Aqui na Gran Piatti Pizzaria, estou ao meu lado com o Matheus. Matheus é um jovem que está morando em Campo Bom e ele esteve fazendo um intercâmbio nos Estados Unidos. Eu gostaria que ele falasse sobre o seu intercâmbio nos Estados Unidos, Matheus. Poxa, boa noite, é um prazer estar aqui. Bom, eu fiz intercâmbio, né, nos Estados Unidos. Eu fiquei 3 meses lá. Eu fiquei como um service attendant, fazendo tipo experiência de trabalho. Foram só 3 meses, né? Mas eu achei a experiência legal, assim, porque um jovem como eu, tipo, tenho só 18 anos, eu acho que é legal, né, a gente ir pra fora, assim. E tem experiência de trabalho para saber como é que é o mundo lá fora, saber como é que são os relacionamentos humanos, né? Como é que eles se influenciam lá fora. Poxa, e Você foi só para estudar ou só trabalhar? pô, eu fui para trabalhar. Foi um work experience. Eu fiquei trabalhando com brick paving lá, trabalho de pavimentação, né? Um trabalho pesado. E pô, eu vi como é que é duro trabalhar lá fora, entendeu? Em termos de financeiros, dá para ganhar uma grana legal lá? Poxa, eu particularmente estava ganhando 95 dólares por dia, né? Bom, eu estava ganhando esse dinheiro, mas aí eu tinha que também pagar o aluguel, tinha que pagar a luz, pagar a água, pagar a energia, porque nada lá é fácil, entendeu? Lá as coisas assim, ó, é cada um por si. Cada um trabalha, cada um tem o seu dinheiro e cada um paga suas coisas, entendeu? Qual foi a cidade que tu morou lá nos Estados Unidos? Pô, morei em Sarasota, na Flórida. É perto do Golfo do México. Encontrou muito brasileiro lá? Pô, tem uma comunidade de brasileiro lá até grande. Muita gente de Mato Grosso, tem muita gente do sul da Bahia também. Pô, achei legal assim a comunidade brasileira lá. Gente fina, a galera de lá. Ok, Matheus.